Fala galerinha do YouTube, beleza? E quem fala é o Caio, trazendo mais um vídeo para vocês de Minecraft Sobrevivência. E hoje, galera, vou estar trazendo o segundo episódio de Minecraft. O segundo episódio de Minecraft Sobrevivência. E hoje, galera, a gente vai fazer uma coisa muito legal. Só que eu não sei o que é, porque não faço a menor ideia do que é. Opa! Não faço a menor ideia do que é, porque eu tô gravando. Não tô fazendo YouTube ainda. Então não sei o que vai acontecer. Não sei! Galera, já deixa seu like. Já deixa seu like, craft. Se inscrever no canal. Ativar o sininho de notificações para sempre estar recebendo os vídeos novos, tá bom? Mas galera, agora bora começar o nosso segundo dia. Segundo dia no Minecraft. Você era carregar aqui? Aqui, estamos aqui. Aqui é onde a gente se abrigou, que eu matei aqueles ali, ó. Nossa, aqui minhas flechas. E aqui. O que tem aqui? Tem uns cavões, tá bom. O machado, que eu nem usei. Mas agora, galera, vamos ir naquela explorar. Aquela caverna. Pera aí. Tem algum. Não, mas vamos fazer um. Pronto. Outro tocho. Cadê a caverna, galera? Não, essa é pecado de bobo. Aqui. Ai. Eu tô com fome, galera. Tem comida? Infelizmente não tenho. Mas vamos explorar aqui a caverna. Bom, por enquanto nada. O quê? Só isso? Nossa, não é nem caverna. Que humilhante. Nossa, galera. Será que tem uma outra caverna por aqui? Não tô por aqui? Fala sério. Como é que é você? Ah, já sei. Cadê terra aqui? Vai. Pronto. Pronto. Aqui foi onde a gente abrigou, né? Vamos ver se a gente acha alguma comida suculenta. Vem de matar eles. Vamos pegar a horta. Dei volta aqui. Cadê a horta? Cadê as hortas, galera? Horta aqui, achei. Isso aqui. Direto. Nossa, galera, tô fazendo o quê? Eu tô tentando dar esse nicho. Ah, a vez que ele falou pra mim. Galera, tecnicamente essa horta não tá pronta. Cadê? Vamos procurar outra aqui. Então, galera, acho que a gente vai ter que matar os pouquinhos. Sinto muito pouquinho, mas você vai ter que morrer. É pelo meu bem. É pelo meu bem, não pelo seu. Morre. Deu uma lagada aqui, que não queria se dar, pô. Galera, agora vamos voltar pra vila e ficar aqui, que eu tô com muita fome. É, vamos usar meu cavalo aqui? Meu cavalo não, é... Tá ficando aqui. Uhum.
já tá pronto. Vou comer logo. Nossa, galera, tô com fome. Preciso de mais comida. Vamos esperar mais. Depois a gente volta. Aqui. Aqui. Será que eu vou me perder? Pera, mamãe, vamos ver animais que estão para a galinha filhote, mano. Vamos lá ver. Nossa, galera, cadê os animais? Isso é filhote. Eu acho que a gente vai ter que se afastar um pouco da vila. Ovelha! Eba! Nossa, que parede. Depois, aí a gente pode fazer aqui. Casando, galera. Se eu não gosto de sobreviver, a gente não pode dormir. Tem que sobreviver 100 dias, sim. A gente tem que sobreviver 100 dias. Só 100 dias... Oi. Paraíso. Boa. Vamos guardar aqui esses três lãs. Não vai servir porque a gente não pode dormir, né? É sério. Já vi se é uma caverna. Não, não é uma caverna, só um buraco. Mas vamos voltar pra vila, que é pra cá, que me lembro. Vila, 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 vila. É, pra cá mesmo, aqui. Ah, não! Aqui tá o ferreiro, nossa. Eu falei que não tinha ferreiro. Nossa, mano, cara, eu já tinha triote, não, não tinha achado ferreiro, né? Aqui, ó. Aí. Ouro, ouro, ouro. Diamante! Que sorte! Ferro, ferro, ferro. E calça. Agora vamos ver aqui. Essa calça. Pronto, a gente já tem uma proteção. Agora vamos voltar aqui onde a gente vê nosso fornalha. Cadê nosso fornalha? Eu botei um pouquinho. Fornalha, fornalha, fornalha. Fornalha. Bebê. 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 Cadê o fornalha? Ela fugiu de mim. Ninguém gosta de mim. Fornalha. Ela tá fugindo na semana. Aqui. E ele tem que ser louco, tá com muito fome. Chorou isso também. É logo. Pula, pula, pipoquinha, la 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 la. Anda logo. Grita. Nossa, só fazer dois. Anda logo que eu tô com fome, tô com fome, tô com fome. Lha, lha, lha. Grita tudo logo. Olha aqui. Nossa, mas eu ia. Agora sim, galera. A gente tem 4 irons, cara. Nossa, mais um iron. A gente vai dar pra fazer uma espada aí. Uma picareta. Não. Vamos ver a condição. Aqui, ó. Dei um diamante. Deu uma nessa aqui. Não sei quando é que a gente vai achar. Até quando a mais na área de capa joga adiante e fica de dia. Não adianta. Vai ficar um pouco bravo, tá, galera? Galera, tô no terceiro, então. Achou que uns 10 minutinhos aí já vai. Mamãe, esse de novo aí, a gente vai ficando por aqui.
sei qual vai ser o título, por enquanto. Ai, já até subi. Vou pegar esse cara aqui. Onde é que estão os zumbis que eu botei na porta, hein? Aqui. Tá lagando um pouquinho no Minecraft. Ah, aqui. Tem um de aqui? Tomei um pouquinho de dano aqui. Já tenho uma calça por enquanto. Vamos economizar esse tempo, galera. Agora a gente acha mais. E no próximo episódio, galera, pelo visto, vamos ir naquela caverna ali que eu tinha visto algum tempo atrás. Vamos ver aqui. Agora vamos ver o que tem essa vez que tem. Nada nem ninguém irá dizer. Aí, que é a caverna, galera. Galera, ali ó, tá vendo ali? Ó, onde tá a bola? Vem ali que é onde a gente vai no próximo episódio, galera. Mas esse vídeo só vai ficar por aqui. Mas esse vídeo só vai terminar quando amanhecer. Porque é de dia. Aqui, descer, descer, descer. Galera, nosso primeiro episódio foi. Deixa eu ver se eu estou com aquela caverna ali, que não é nenhuma caverna exatamente. Tá, pô, mataram. Não acredito, não. Cadê merda? Nossa, ah não! Cai. Eita, minha mãe. Explode, aí explodiu! Esse é a gente de beterraba. Eu fiz o que eu explodiu e aproveitei e fiz o que explodiu. Ah, não. Galera, vamos lá proteger os outros. Ah, não. Olha só os zumbis villagers. 4. Não. 3. 3 villagers para matar o zumbi. Por que isso vai acontecer com a pedra? Por que? Quer me dar uma casa? Tá certo. Vai, vai, cara. Bota ele. Nossa, que burro. Fecha essa porta aqui. Meu pai, esse outro vilão ia pro saco. Se eu não tivesse salvado ele. Porque, ó. Gente, 5 villagers já foram pro saco. Sem esse villager. Eu aperto. Ai! Beijo, beijo. Dedicativo. Morreu. Que carinho que... Galera, eu tô começando a ficar com fome. Vou comer aqui. Eu
tenda. Bom, o village que eu salvei tava bem nessa casinha aqui, ó. Cadê o village? Cadê o village que eu tava aqui? Aqui. Não sai daí, village. Não sai daí. Você tem que ficar aí seguro. Cadê outro village? Morreram? Não, ainda estão aqui. Olha, sai! Aí não vai infectar nenhum. Mais um aqui. Onde os zumbis vão bater a porta aqui com o village. Vai! Morri. Galera, já tem 7 XP. Ai. Morra. Morra. Morri. Ai, tá, meu pai. Você não vai me infectar. Não. Não vai me infectar, não. Nossa, um village foi pro saco. Ai. Que burro. Mas que pena, village, que você... Porcaria, hein? Ah, tá aqui. Oh, agora já tô com ele. Vamos lá, galera. Você vai morrer. Peraí, tô aqui. Agora sim. Ai, meu Deus. Você quer ficar preso? Se eu ficasse preso, galera, como é que eu ia salvar a vida? Deixa eu ver onde tem zumbi em porta pra ver se... Bom, talvez são de village, isso é bom. Porque ainda tem village na vila. Se a gente parar de ouvir som de village, nunca mais ouvir, porque todos os village foram infectados e eu matei todos eles para não morrer. Porque, galera, no primeiro episódio, nossa, morri por um creeper. Então, se a gente morrer mais 4 vezes... Aí morre eu e o grupo sendo bugado. Mandaram mensagem, não sei pra quê, porque já mandaram essa mensagem. Tá me recendo, ainda bem. Aleluia. Graças a Deus. Nossa, tem de novo aqui. Ah. Vai pra frente. É muito bem bugado isso. Oh, pois então, o vídeo foi esse, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Like, craft. Ativar o sininho de notificações para sempre, tá? Recebendo os vídeos novos, tá bom? Então, galera, até mais. Falou e tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, fui!